Peçamos mandamentos da santa lei de Deus, que podem ser contados nos 10 dedinhos meus. Os meus 2 olhinhos servem para os ler, estes meus dedinhos para os escrever. Nos 10 preceitos, 4 nos dizem quanto amor a Deus devemos todos o nosso Criador. Os meus 2 ouvidos servem para ouvir, a boquinha minha para os proferir. Amai aos semelhantes, exortam os finais. Amai como a vós mesmos e a Deus sereis leais. Os meus 2 pezinhos servem para andar pelo bom caminho que hemos de ir.